Gino Machado está presente, um abraço especial. Depois passa no meu departamento comercial. Tamo junto. O prefeito Clauber Martins Filho agradece pelo carinho do povo de Feira de Santana. E por todos os campos que nós vamos, o prefeito, a galera diz assim: o prefeito Clauber Martins está fazendo uma belíssima administração, está trabalhando certinho. E hoje nós viemos aqui mantendo essa tradição dessa festa de mais de 200 anos. E a prova disso é que vem gente de diversas partes da Bahia e do Brasil para prestigiar o reisado de São Vicente. E para iniciar a festa do dia de domingo, após a missa, com o Diácono Tatai, cadê ele? Alô, Diácono Tatai, um abraço especial do prefeito Clauber, do secretário Edson Peroni Borges, do meu diretor de eventos, Carlos Alberto. Vamos receber